Vovô! Vovô, o que é isso? Onde você achou isso? Nos campos. Vem comigo. Tenho que te mostrar uma coisa. Eu nunca te falei do meu passado, né? Josias, você ainda é pequeno. Um dia você vai aprender mais sobre mim. Eu fiz muita coisa errada. Em vez de adorar a Jeová, eu adorava deuses falsos. Eu até levei ídolos para o templo. Eu magoei muito a Jeová. E Jeová me disciplinou. Pedi muito para Jeová me perdoar. E ele perdoou? Sim. Ele é muito bondoso e perdoador. Aqui temos as palavras de Isaías, profeta de Jeová. Todos os fabricantes de imagens esculpidas não são nada. E seus objetos não serão de proveito. Como testemunhas deles, elas não veem nada, nem sabem nada. Agora você, leia essa parte aqui, que fala de um homem que corta uma árvore. Vamos ver o que ele faz. Metade ele queima no fogo. Com essa metade, ele assa a carne, come e fica satisfeito. Também se aquece e diz: ah, estou me aquecendo enquanto olho para o fogo. Isso é errado, vovô? Não, meu filho. Mas o que ele faz com a outra metade? Mas o resto ele transforma num deus. Numa imagem esculpida. Curva-se diante dele e o adora. Ora a ele e diz: salva-me, pois tu és o meu Deus. Isso é errado. Mas por que é errado, Josias? É porque não é Jeová, é só uma árvore. Como Jeová se sente com uma coisa dessas? Jeová não quer que a gente adore outros deuses? Isso. Será que outro deus pode ouvir orações? Não. Só Jeová. E Jeová quer ouvir suas orações, Josias. Eu sempre oro para ele. Ore para ele muitas vezes ao dia, de coração. Isso mostra que você ama Jeová e que quer ser amigo dele. Se fizer algo de errado, peça para Jeová te perdoar. Até se eu errar 100 vezes? Sim, não importa. 1000 vezes? Sim. 1 milhão de vezes? Sim, até 1 milhão. Se você pedir perdão para Jeová e continuar se esforçando a fazer o que é certo. Josias, seu avô precisa descansar agora.
Termina de contar a história. Onde eu parei? No anjo. Ah, sim. Daí, o anjo de Jeová desceu do céu e... Ele destruiu 185 mil soldados de Senaqueribe. Sério? É. O rei Ezequias aprendeu que a gente sempre pode confiar em Jeová. Eu gosto de ir no templo com você. Sofonias. Não enche a cabeça dele com essas histórias. É que o rei me disse para levar Josias para o templo. Eu sei disso. Eu não tô nem aí para o que meu pai disse. Josias não vai... Não vai o quê? Pai, por que não está descansando? Josias queria ir no templo. Pedi para Sofonias ir com ele na minha frente. Você pode não querer ir junto, mas você não vai impedir Josias de ir. Como quiser. Enã, esse aqui é bom. Quem eu vou ser dessa vez? Quero ser do rei Salomão. Eu acho que você é o rei Davi. Josias chegou. Ele está chegando, meu senhor. Vovô! Josias, meu querido, olhe para mim. Não, vovô. O senhor tem que ficar bom. Não quero ficar sozinho. Você não está sozinho. Jeová está com você e também seu primo Sofonias. Jeová é santo e você tem que servir a ele do jeito que ele quer, de modo puro. Os sacrifícios e as celebrações no templo nos ajudam a ser amigos de Jeová. Eu tentei restaurar a adoração pura, mas o povo ainda faz sacrifícios nos altos sagrados. O templo de Jeová está abandonado. O povo era muito feliz quando adorava Jeová do modo certo. O templo e a adoração de Jeová podem ser puros de novo. Olhe para mim. Sirva a Jeová, Josias. Os outros deuses não servem para nada. Você não está sozinho.
Jeová está com você. O povo era muito feliz quando adorava Jeová do modo certo. O templo e a adoração de Jeová podem ser puros de novo. Josias! Dois anos depois. Pai, tá machucando. E os negócios? As imagens fenícias são lindas. E olha, estão vendendo bem rápido, Benmatã. Ótimo. Elas estão dando muito dinheiro. Baal vai nos abençoar por causa delas. Esse ano a colheita vai ser um sucesso. Jeová não gosta disso. Fica quieto. Precisamos da ajuda de todos os deuses, não só de Jeová. Não é verdade. Não foi isso que o vovô me ensinou. Os outros deuses não servem para nada. Fala baixo. Seu vô era o primeiro a adorar outros deuses. Você, filho, pode ser um homem poderoso com a ajuda de Jeová e de Baal. Não tá certo. Não tá certo. Se a gente adora Jeová, tem que ser lá no templo. O vovô disse que... Não importa o que o seu vô disse! Faz 2 anos que ele morreu. Você tá proibido de falar dele. Entendeu? Sofonias! Rei Amon? Josias? Pega. Não envergonha. Os outros deuses não servem pra nada. Ah, me solta! Aqui não. Não na frente de Baal. Não!
É. Se Baal não trouxer chuva esse ano, já sabemos por quê. O que o garoto fez hoje foi um desaforo. E o que você queria? Ele ficava o tempo todo com meu pai. Ele precisa ser punido. Cuidado como fala comigo. Você pode ser o sacerdote de Baal, mas não esqueça quem é o rei. Com certeza não vou. Ótimo. Agora sai e tira isso daqui. Não. Vou deixar aqui para você não esquecer, meu grande rei. Josias, você não está sozinho. Jeová está com você. E também seu primo, Sofonias. Viva o rei! Sofonias, profeta de Jeová, bom ver você também. Meu senhor, sei que não deve ser fácil enfrentar tudo isso. Seu pai faz muita falta. Ele era um homem bom, de mente aberta, que deixava as pessoas escolher a quem iam adorar. Sabe, seu pai me perguntava com frequência sobre assuntos importantes. Josias, será que a gente ainda vai poder brincar? Não sei. Nós já vamos, meu senhor. Como eu disse, meus sinceros sentimentos pela perda do seu pai. Eu estou aqui, sempre que precisar. Ok? Vamos tentar de novo. A mão firme. Assim. E lembra, não olha para a flecha. Olha para o alvo. Assim? Isso. 8 anos depois. Bem melhor. Renan, achei que você não vinha. A gente já está quase acabando. Renan,
Vamos ver quem acerta primeiro. Assim não vale. Você treina muito mais. Eu tenho que treinar. Para defender o nome de Jeová. A história dos reis nos ensina muito sobre o que é bom e o que é mal. Quando estudamos a vida deles, nós aprendemos que temos que amar a Jeová e odiar o que é mal. É, eu sei. Mas do que adianta? Os reis não faziam isso. É verdade. Alguns eram maus. Eles não confiavam em Jeová e não eram amigos dele. Quando um rei não serve a Jeová, todo mundo sofre. Até as pessoas boas. Por isso, a gente tem que aprender do erro deles. Percebe como o rei afeta a vida do povo? Eu acho que sim. Meu avô foi um grande homem, mas... Meu pai disse que o rei Manassés... pode ter sido cruel, mas veja bem, tinha a mente aberta. As pessoas tinham muita liberdade. Enan, ter liberdade envolve ter responsabilidade. A responsabilidade... Ah, vem você de novo. A responsabilidade de escolher a quem vamos servir. A Jeová ou a outros deuses. Meu pai diz que depois que os assírios soltaram seu avô, adorar um só Deus fez dele um péssimo rei. Ele começou a reinar como um fracote. Isso não é verdade. Meu avô aprendeu da pior maneira que Jeová é o único Deus. Tenha mais respeito. Meu pai só tá falando a verdade sobre seu avô. Seu pai devia falar menos. Como é que é? Seu pai confiava nele. E você devia também. Não tem problema adorar a Jeová e a Baal, Malcã ou outro Deus ao mesmo tempo. Você não pode estar falando sério. Eu tô. Seu pai confunde as pessoas. Então, você tá dizendo para eu não respeitar ele. E o provérbio que diz, escute seu pai que causou seu nascimento. Enan, temos que respeitar os pais. Mas todos nós, incluindo os pais, devemos a vida a Jeová. Se imitarmos os nossos pais e fizermos algo que Jeová odeia, não estamos dando mais honra a eles do que a Jeová? Josias me irrita! Meu avô foi um grande homem. Tenha mais respeito. Sofonias é um profeta. Você tem que escutar ele. Profetas? Vem, Ivão. Ele nem tem idade para ser profeta. Quantos anos ele tem? Uns 25? E por que a gente só pode adorar Jeová? As pessoas têm vários deuses. Cuidado com o que você diz perto de Josias. Ele quer ser correto demais. E isso é perigoso. Ajude ele a ser mais equilibrado, razoável. Eu? Sofonias diz que ele é como o rei Davi. Grande coisa. Davi, que roubou a mulher de Urias. O que foi? Fala logo! E se ele tiver certo? Do que você tá falando? Se só tiver um único Deus. Filho, Josias não sabe de nada. O avô dele não. Ele era diferente, antes de virar um covarde. De o que eu faço? Fale com ele. Ajude ele a ser um bom rei. De mente aberta, que nem Manassés. Vou te dizer o que falar para ele. Josias. Eu queria te pedir desculpas. Eu não devia ter falado daquele jeito com você. Não tem problema. Eu até já esqueci. Eu não quero estragar nossa amizade. Mas e se... você estiver errado? E se adorar Baal for mesmo importante?
Pensa um pouco. Baal é o deus que traz as chuvas. E o seu pai, o seu avô também, faziam sacrifícios para os deuses. Mas você não. E se por causa disso Baal não trouxer as chuvas? Não vai ter colheita, o povo vai passar fome. E vão acabar se rebelando contra você. Eu sei que você quer agradar a Jeová. Mas não acha que é melhor agradar Baal também? Só para garantir. Porque eu ia me preocupar com isso. Se é só Jeová que pode controlar o tempo. E não algum Deus falso. Você não lembra? O rei Salomão disse, todos os rios... É, eu lembro. Todos os rios correm para o mar, mas o mar não fica cheio. Os rios voltam para o lugar de onde saíram, a fim de correr para lá novamente. Isso mesmo. Foi Jeová que criou assim. A gente estudou isso junto. Bom, dizem que os textos foram mudados. Talvez os deuses estejam dizendo... Lembra quando a gente era criança? E brincava nos campos? Sim. Você sempre queria ser Salomão. Jeová fez de Salomão um homem sábio, rico. Mas lembra o que aconteceu no final? As esposas dele fizeram ele adorar outros deuses. Ele não serviu a Jeová de todo o coração, como Davi. E eu não quero cometer esse mesmo erro. O que é esse desenho? É o templo. Meu avô disse que o templo era muito bonito quando as pessoas adoravam a Jeová nele. E pode ser assim de novo. Eu vou te contar o que eu quero fazer. O senhor não está entendendo? Josias quer destruir todos os altos sagrados. Eu já imaginava isso. Quando essas ideias malucas dele virarem lei, aí o povo vai sofrer. Liberdade de adoração vai acabar. Esse Josias não tem mente aberta. O povo só vai fazer o que ele quer. Não dá pra aceitar isso. Você tá entendendo? Isso não é um bom sinal. E você tem que servir a ele do jeito que ele quer, de modo puro. Pai, tá machucando. Você, filho, pode ser um homem poderoso com a ajuda de Jeová e de Baal. Quando um rei não serve a Jeová, todo mundo sofre. Até as pessoas boas. Mas e se você estiver errado? Não acha que é melhor agradar Baal também? Só para garantir. Sirva a Jeová, Josias. Os outros deuses
não servem pra nada. Ah, Jeová. Jeová é grande e digno de todo o... louvor. Isso! Digno de todo louvor na cidade do nosso Deus, no seu santo monte. Belo por sua altura, a alegria da terra inteira é o monte... Que monte? Monte Sião! Vocês dois estão prestando muita atenção. Mas onde fica o Monte Sião? Vem aqui, pai. Vem aqui. Onde? Não tô vendo. Tem certeza? Não, pai. Nós moramos no Monte Sião. Ah, a gente mora numa montanha? É. E o que tem de tão especial no Monte Sião? Eu sei, eu sei. Diga, meu amor. Foi onde o rei Davi viveu. Jeová disse, eu coloquei o meu rei em Sião, no santo monte. A arca de Jeová veio pra cá. Amo tal como nossos filhos são espertos. Puxaram o pai. Vamos, crianças. Sofonias, hoje meu filho estava brincando no campo e... achou isso. Estão enchendo a cidade com esses ídolos imundos. Em todo lugar tem imagens de Baal. E fumaça nos altos sagrados. O cheiro desse incenso me dá nojo. Eu já estou reinando há 12 anos. É hora de agir. Tenho que limpar o país como meu avô queria. Você vai precisar muito da ajuda de Jeová. Eu sei. Eu estou orando sobre isso dia e noite. Ótimo. Eu vou fazer uma proclamação. Quero que todos saibam que vamos acabar com a adoração falsa. Olha, eu já vi mais barato. Se não quer, não leva. Tá cada vez mais caro. Comecem aqui! Vai acontecer com todos os ídolos do país. Pai! Pai, levanta! Pai, levanta! O senhor não sabe o que está acontecendo. Josias está decidido a ir contra qualquer Deus que não seja Jeová. O quê? Josias quer destruir o próprio reino? Isso não vai ser tão fácil assim. Ele acha que as pessoas vão abrir mão dos seus costumes, dos seus rituais, de toda a sua vida? Ele é um louco. Baal vai nos proteger. Baal vai proteger a gente? Pai! Olhe em volta! Em todo canto de Judá, Josias está destruindo imagens. E elas não conseguem nem se defender. E o povo... O povo está apoiando ele. Você não confia em Baal, seu mal agradecido. Você não está sendo leal a Baal. Nem a mim.
Seu pai que te deu a vida. Deixa pra lá. Não preciso de você. Amutal, minha senhora, preciso falar uma coisa. Me escuta, por favor. Bem, Matan. O que você quer? Por favor. Diga ao rei que ele tem que parar. Isso é loucura. Ele está colocando em perigo a ele mesmo, a sua família e toda a nação. Ele não está atacando só quem adora Baal, mas o próprio Baal. Ah, você e seus ídolos nojentos. Vá embora, eu mando os guardas te prender. Desculpe, por favor. Só mais uma coisa. Por favor. Amutal, só estou dizendo isso para o seu próprio bem. Seria horrível se alguma coisa acontecesse com o rei. Que nem aconteceu com o pai dele. Amutal, pense nos seus filhos. Os adoradores de Baal não são nada perto de Jeová. Não tenha medo, Amutal. Mas estamos assim há mais de um ano. Até quando a gente vai ter que aguentar isso? O tempo que precisar. Sim? Meu senhor, o profeta Sofonias acabou de chegar e tem alguém com ele. Obrigado. Diga que eu já vou. Dá uma olhada nas crianças. Mas não deixe elas te verem triste, tá? Jeová, será que eu fui longe demais? Acabar com a adoração falsa. Nem meu avô conseguiu isso. Como eu vou conseguir? Meu senhor, esse é Jeremias, de Anatote. Aquele que Jeová chamou para ser profeta. Bem-vindo. Rei Josias, o senhor tem o apoio de todos os fiéis. Nós fizemos como o senhor pediu. E desde que essa limpeza começou, cada vez mais pessoas estão apoiando o senhor. Isso é verdade. Mas muitos ainda adoram Baal e homens como Ben-Matan são uma ameaça. O povo pode até usar de violência para ir contra nós. É verdade. Meu senhor, acha às vezes que não é capaz de terminar essa obra? Restaurar a adoração pura vai exigir muito esforço.
Mas é a coisa certa a fazer. É, tem razão. Mas o senhor não está sozinho. Jeová está do seu lado. Ele vai te dar coragem, sabedoria e força para terminar essa obra. Quando achei que eu não tinha capacidade, Jeová me disse, não diga, sou apenas um rapaz. Mas Jeová falou diretamente com você. Como eu posso ter certeza de que Jeová vai me ajudar? Jeremias me falou de uma profecia feita muitos anos atrás, depois que o rei Jeroboão fez seu próprio altar no Reino do Norte. Por ordem de Jeová, um homem foi de Judá a Betel e chegou quando Jeroboão estava junto ao altar, para fazer sacrifícios. Então, por ordem de Jeová, o homem proclamou contra o altar. Ó altar, altar, assim diz Jeová, veja, na casa de Davi nascerá um filho, que se chamará Josias. Ele sacrificará sobre você os sacerdotes dos altos sagrados, os que fazem fumaça sacrificial, e queimará ossos de homens. Então não tenha medo e confie em Jeová, Josias. Seja forte e tenha fé, como nosso pai Abraão. Jeová também falou comigo, Josias. Ele disse, vou eliminar deste lugar tudo o que restar de Baal. O nome dos sacerdotes de deuses estrangeiros, junto com os sacerdotes. Ajustarei contas com os príncipes, com os filhos do rei e com todos os que usam roupas estrangeiras. Nem a sua prata, nem o seu ouro poderão salvá-los. Ele reduzirá a nada todos os deuses da terra. Safã, a gente fez um bom trabalho até agora. Mas o templo ainda está abandonado. E já está assim há décadas. Isso é verdade, meu senhor. Vá até o sumo sacerdote Uquias. E diga para ele recolher todo o dinheiro que for levado para o templo. Entregue tudo para os homens responsáveis pela obra. E diga para comprarem madeira e pedras lavradas. Certo, meu senhor. E quem vai fazer o relatório dos gastos? Safã? Não, Joá. Nós não vamos exigir uma prestação de contas. Os homens são de confiança. Sim, meu senhor. Como quiser. No dia que meu avô morreu, ele falou sobre o templo. Eu guardei isso todos esses anos. Esperando o dia para dar glória à casa de Jeová. E esse dia chegou. Thank you.
E o que é? O que foi? Safã, encontrei o livro da lei na casa de Jeová. O livro da lei? Eu nunca li esse trecho. Leve esse rolo para o rei Josias imediatamente. Sobre os materiais, estamos bem adiantados com algumas coisas. Mas tem alguns materiais que ainda não chegaram. Se eles chegarem até semana que vem, dá para começar a fazer alguma coisa. Meu senhor? Safã, como está indo a obra? Seus servos estão fazendo tudo o que o senhor mandou. Eles recolheram o dinheiro que havia na casa de Jeová e já entregaram tudo aos homens que supervisionam a obra. Ótimo. Mais alguma coisa? Sim, meu senhor. O sacerdote Uquias me entregou este livro. Que livro? Parecem as palavras de Moisés, meu senhor. Então leia para nós. Estes são os decretos e as decisões judiciais que vocês devem ter o cuidado de cumprir. Vocês devem destruir completamente todos os locais onde as nações que vocês expulsarão serviram aos seus deuses. Seja nos montes altos, seja nas colinas, seja debaixo de qualquer árvore. Vocês devem demolir os altares deles, destroçar suas colunas sagradas, queimar com fogo seus postes sagrados e derrubar as imagens dos seus deuses, apagando o nome deles daquele lugar. Consultem a Jeová sobre esse livro que foi achado, pois o furor de Jeová é grande, visto que nossos antepassados não cumpriram a palavra de Jeová e nem fizeram o que está escrito nesse livro. A profetisa Uda mora aqui perto. Vamos até lá. Eu vou dizer para Uquias ir para lá. Assim diz Jeová, o Deus de Israel. Digam ao homem que os enviou a mim. Trarei sobre este lugar e seus habitantes uma calamidade. Todas as maldições que estão escritas no livro que foi lido diante do rei de Judá. Visto que eles me abandonaram e fazem fumegar sacrifícios a outros deuses para me ofender. O meu furor será derramado, e ele não vai se apagar. Mas devem dizer ao rei de Judá, assim diz Jeová, o Deus de Israel, visto que o seu coração foi receptivo, e você se humilhou perante Deus quando ouviu as palavras dele, rasgou sua roupa e chorou diante de mim, eu o ouvi. É por isso que você irá em paz para a sua sepultura, de modo que os seus olhos não verão toda a calamidade que trarei sobre este lugar. Louvado seja Jeová, nosso Deus, por não nos destruir. Chamem todos os anciãos de Judá e Jerusalém. Digam para irem à casa de Jeová.
tenha o cuidado de obedecer a todas estas palavras que lhe ordeno, a fim de que tudo vá bem com você e com seus filhos para sempre, porque assim você estará fazendo o que é bom e certo aos olhos de Jeová, seu Deus. Quando Jeová, seu Deus, eliminar as nações que você vai expulsar, não pergunte a respeito dos deuses delas, como estas nações serviam aos seus deuses? Pois as nações fazem pelos seus deuses tudo o que é detestável para Jeová, o que ele odeia. Até mesmo queimam seus filhos e suas filhas no fogo para os seus deuses. Se seu irmão, ou seu filho, ou sua filha, ou sua querida esposa, ou seu amigo mais achegado, tentar convencê-lo em segredo, dizendo, vamos e sirvamos outros deuses, não deixe que ele o convença, nem o escute. Você não deve ter dó, nem compaixão dele, nem deve protegê-lo. Em vez disso, você deve matá-lo, sem falta. Observe o mês de Abibe e celebre a Páscoa para Jeová, seu Deus. Pois foi numa noite do mês de Abibe que Jeová, seu Deus, o tirou do Egito. Você deve oferecer o sacrifício da Páscoa a Jeová, seu Deus, no lugar que Jeová escolher, para fazer residir seu nome. Vamos todos juntos fazer um pacto com o único Deus, Jeová, para obedecer às palavras desse livro. Jeová, nosso Deus nos céus. Amém. Amém. Levem para o Vale do Cédron e queimem tudo. E destruam Tofete, para que ninguém queime seu filho ou sua filha no fogo ali. E esse é só o começo. Com a ajuda de Jeová, vamos eliminar do país todos os altos sagrados. Vamos acabar com a adoração falsa e com todos que a apoiam. Quando terminarmos de limpar a terra de Judá, vamos para o norte, fazer a mesma coisa nas cidades de Samaria. Quem são essas sepulturas?
Dos profetas de Baal, meu senhor. Peguem os ossos deles e queimem no altar do rei Jeroboão. Depois, destruam o altar. E aquela sepultura ali? É do homem do verdadeiro Deus, que predisse as coisas que o Senhor fez contra o altar de Betel. Deixem ele descansar, que ninguém mexa nos ossos dele. Meu senhor, o rei, é uma imitação barata do seu avô. E agora colocou meu filho contra mim! Como você pode falar isso? Eu só estou fazendo o que é certo. Paulo não serve para nada. Como o senhor não vê isso? O quê? Eu devia ter sacrificado você, hein, Tofete? Ninguém vai fazer isso de novo. Josias não vai deixar. Meu senhor, tudo foi realizado de acordo com o que diz a lei. Mas tem mais uma coisa que precisamos fazer. Diga ao povo para fazermos a Páscoa para Jeová, como está escrito no livro da lei. E se o povo não tiver dinheiro para as ofertas? Eu mesmo vou contribuir do meu próprio rebanho. Vai ser muito bom! Desde o tempo dos juízes, não realizamos uma Páscoa tão grande assim. Tenham cuidado de obedecer a todas estas palavras que lhe ordeno, a fim de que tudo vá bem com você e com os seus filhos para sempre.
porque assim você estará fazendo o que é bom e certo aos olhos de Jeová, seu Deus. Antes dele, não houve nenhum rei igual a ele que voltasse a Jeová de todo o coração, de toda a alma e de toda a força, cumprindo toda a lei de Moisés. E depois dele, não houve nenhum rei igual a ele.